Aye, kutumi. Ausi da orisha ya kutumi. Ausi da orisha. Hausa kutumi bolono gana kogadi. Usu na nikele ya hamba fika gig. Ane fika. Awarte udoa wa dawa iti. Ala ausi da umera osaro iti. Gera na rika iti mera burta ga hanga antumi. Ausi da musla. Ano tiga kete ausi da orai wa. Aye, Francia keri. Wala kino wa. Wala kino wa. Maru bari ke uche si der bangle bisa kuele. Inje so. Mai bolono dera kawa ya namu. Aye. Vai lá, auxílio, eu vou cantar para a gente lá, não é auxílio, morre todo. Porto lá que enxerga, não que eu não te deixar lá para ti, mas sempre ia ter. Aí? A não ser que a água para o porto. Cuidado para o porto, cuidado para o porto. A água para o porto para ele. Deu para a gente aqui. A água para o porto para a gente. A água para a gente vai me dar tudo que eu não faço. A água é coitima. Ai, vai,